Quê? One Piece Film Red no Prime Video? É, muita gente tinha recebido aí recentemente a notícia de que iria chegar ali One Piece Film Red no Prime Video. Teve gente que foi correndo lá, mas aí quando chegaram lá viram que não tinha. Mas e aí? Realmente era trollagem? Será que One Piece Film Red vai realmente chegar no Prime Video? Fala, Geek! Bruno aqui, beleza? Pessoal, tá aqui louco. Já tem um bom tempo já que a gente já assistiu One Piece Film Red. Já fala pra mim se você chegou a assistir nos cinemas. Já tem um bom tempo, já tem meses que o filme tinha lançado ali no cinema. Ficou um tempo aí, ficou uns 2 meses ainda nos cinemas. E depois acabou saindo, obviamente, né? Mas aí, beleza, toda vez que algum filme, por mais seja filme, seja anime, toda vez que chega, a gente já fica se perguntando, pô, mas calma aí. Quando será que deve chegar em algum canal de stream? Igual eu, tipo, quando você vai deixar o like? Porque já era pra ter deixado, não é possível. Deixa o like no vídeo, você sempre tá ajudando a gente aí. Você sempre tá ajudando. Eu tô ligado que você já deixou antes mesmo de eu pedir, né? Mano, você é demais, você é incrível, hein? Você é realmente um overgeek de verdade, hein? Mas, é lógico, sempre fica esse negócio dessa pergunta se realmente vai chegar em algum canal de stream ou não. Até mesmo a Netflix, né? A Netflix, que é o quem trouxe primeiramente aí One Piece aí nos catálogos daí, principalmente dublado, né? É quem a gente fica sempre pensando assim, pô, deve ir em algum momento, acho que vai acabar indo pra Netflix. E aí o tempo passou alguns meses aí e nada de ter nenhuma notícia aí de a gente ter One Piece Film Red em algum canal de streaming. Mano, que demora pra chegar em algum canal de streaming, hein? Mas aí chegou recentemente uma possível, sei lá, meio que vazou aí sem querer pro pessoal que talvez iria chegar aí One Piece Film Red na Amazon. Sim, na Amazon, basicamente no Prime Video, né? Que esse que é o nome do canal de streaming aí da Amazon. E aí o pessoal ficou eufórico, ficou louco, tipo, opa, vamos lá correndo pra assistir, né? Que já tinha chegado outros filmes aí de One Piece. O filme One Piece Film Gold e também o Stampede, eles estão lá disponíveis lá no Prime Video. Também estão disponíveis na HBO Max, que aliás até eu achava antes que a HBO Max queria acabar tendo ali, trazendo, né, One Piece Film Red, mas parece que vai ser o Prime Video de fato. Mas é lógico, de novo, ó, já tô deixando, cara, não tá lá no Prime Video, gente. Quem for no Prime Video agora, que for lá, vai cair do cavalo, não está disponível no Prime Video. Pô, mas que história é essa? Então por que que surgiu essa teoria aí? É alguma coisa? Por que que surgiu essa história de One Piece Film Red chegar no Prime Video? Acontece, Geeks, que o que aconteceu é que o One Piece Film Red chegou sim no Prime Video, só que não aqui no Brasil, e sim no Japão, sim, lá no Prime Video do Japão. Se você usar, não sei se você usa VPN, esses negócios aí, mas se você tiver aí, você for colocar no Japão, você vai ver que no Prime Video a gente tem aí One Piece Film Red disponível. Não sei se vai ter nas outras dublagens aí, se colocaram outras dublagens lá no, do Japão, mas, isso é uma coisa boa. Significa que em algum canal de streaming a gente tem aí One Piece Film Red, embora não seja aqui no Brasil. Só que é lógico, se a Amazon já tem os direitos de One Piece Film Red, nada impede que ela esteja fazendo algum tipo de contrato, que ela esteja conversando aí com os responsáveis da Toei Animation, principalmente, pra estar expandindo, né? Pra estar ganhando um pouco mais de dinheiro. Não adianta ter o filme só ali no Japão, se eles sabem que One Piece já tá, principalmente agora, tá trazendo muito mais audiência em outros países aí, incluindo o próprio Brasil, né? Então, pra quem ficou achando que era trollagem, que o pessoal tava inventando, foi isso que realmente aconteceu de fato. One Piece Film Red está disponível no Prime Video só do Japão, mas é como eu falei pra vocês, nada impede que eles expandam aqui para o Brasil, que eles tragam para o Brasil também. Então é só questão de tempo, quem sabe até nos próximos dias aí, ou quem sabe a qualquer momento a gente tem aí a confirmação de que Prime Video vai trazer aí One Piece Film Red aí para o seu catálogo aqui no Brasil. Se é que não já tá, eles só ainda não liberaram. Então, vez ou outra, eu vou, vocês, vez ou outra, eu vou dar um pulinho ali no Prime Video ali e vou dar uma olhadinha. Vai que do nada aparece One Piece Film Red lá pra gente estar assistindo, né? Não? Mas e você, Geeks? Eu quero saber a sua opinião. O que vocês acham? Vocês acham que o One Piece Film Red tem que vir no Prime Video? Ou vocês acham que deveria vir em um outro canal de streaming? Já comenta se você já assistiu, né? Você já assistiu One Piece Film Red? Ou você vai assistir pela primeira vez, caso saia nos canais de streaming? Comenta aí a sua opinião. Lembrando que tá até mais fácil você achar o filme pra assistir, só que legendado, né? Dublado tá um pouquinho complicado, mas logo logo deve chegar aí com uma qualidade boa aí. Espero que chegue
No, mano, seria mais da hora, acho que seria melhor na Netflix, mas é só minha opinião. Comenta a sua opinião do que você acha aí. De One Piece Film Red está chegando aí no Prime Video, é lógico. Qualquer novidade eu vou estar trazendo aqui para vocês estarem conferindo. Então, por isso que é muito importante você estar inscrito aí. Se inscreve no canal, ativando o sino das notificações, que assim que chegar qualquer novidade, não só sobre One Piece Film Red, sobre tudo envolvendo One Piece, eu vou estar trazendo aqui vídeo para vocês, para vocês estarem sempre bem informados de tudo que está acontecendo nesse universo incrível que é o universo do One Piece, beleza, Geeks? Mas aí, Geeks, aproveitando que eu estou falando sobre One Piece Film Red, fiz um vídeo aí, já tem um tempinho, mas eu fiz um vídeo falando sobre One Piece Film Red, dando minha opinião sem spoilers. Eu vou deixar esse vídeo aí pra você tá dando uma olhada. É um vídeo bem bacana aí, não tem spoiler, fica tranquilo, você vai poder assistir numa boa esse vídeo sem se preocupar. E depois você dá a sua opinião também, você comenta lá também, beleza? Então você já garantiu seu Ticket Geek!